Está conosco a secretária de Desenvolvimento Econômico do Estado, Patrícia e mais uma vez, gentilmente nos atendendo. Bem-vinda, secretária, muito obrigado por nos atender novamente. Como vai? Obrigada, Tiago, obrigada pelo convite. Estou aqui sozinha. Agora a gente nem, nem lembra mais de tirar a máscara, mas essa fase emergencial. Como você mesmo disse, ela se faz muito necessária. Nós estamos com um crescimento muito acelerado de internações, de casos, de óbitos, sem, com um crescimento sem precedentes, e esse esforço é muito importante. Mas o crescimento está sendo muito acelerado, ao um limite do crescimento de leitos, e por isso as medidas restritivas. A ah, secretária, bom dia. Ah, fazendo um contraponto aqui, ah, essas medidas não só não são necessárias, como elas são absolutamente ineficientes e desencorajadas pelo próprio diretor eh, Dr Navarro da Organização Mundial de Saúde eh, também são comprovadamente ineficientes de acordo com diversos estudos e bastando observar a situação dos Estados aqui dos Estados Unidos agora posto isso eu queria que dar a oportunidade da senhora eh, dizer passar uma mensagem para para os empresários para comerci os comerciantes eh, paulistas que perderam tudo fecharam seus negócios ou estão em vias de Fecharem os seus negócios por conta das medidas restritivas, como eu disse, ineficientes, que o seu governo está é, adotando no estado de São Paulo. Eu queria te ouvir o que você quer dizer com ineficientes, porque eu acho que. Opiniões agora não estão nos ajudando neste momento. As pessoas estão morrendo. Ah, não. Nós não estamos falando ah. só de negócios falindo. E eu queria também te ouvir, porque eu estava no setor privado até dois anos atrás, qual que é o um papel do gestor público nesse momento? É priorizar a vida da população ou deixar todo mundo na rua sem máscara, como se essa pandemia não estivesse acontecendo? A se, senhora quer me ouvir mesmo? Bom, a primeira pergunta que eu quero fazer quero, é se o seu salário favor, vai cair por na por conta favor. esse mês ou não. A partir daí eu posso continuar. Vamos lá. É, no, essa essa é, falsa sinalização de virtude, de se a, ou a gente fecha tudo ou a sua tia vai morrer dentro Adus. do corredor do Sem hospital opiniões, é falsa. Dados, é falsa dados. e simplesmente Nós precisamos não a verdade. tem correspondência. As pessoas estão morrendo. Ouvir, ou não? Pe... Você entrou, entrou no, no hospital. hospital? Você entrou no é hospital para ver o que está acontecendo? Essa guerra é silenciosa e você está enganando Mais as pessoas. De virtude. Nós não podemos fazer isso. As pessoas estão morrendo. Secretário, Mais Eu estou com a minha tia aqui no WhatsApp esperando o leite sentada. Sentada no hospital é, é privado. Essa é uma dicotomia falsa, secretária. É falsa essa dicotomia. A, a população não merece isso. Por favor, faça seu papel. passe Faça dados. seu papel também, Prove, secretária. As pessoas com não dados merecem não perder funciona. todos os seus negócios. Prove, seu salário favor, vai cair na por conta por esse mês ou não.